Eu tenho brinquedos da minha mais tenra infância. Eu lembro das cores desses objetos. E um dia, no ponto de ônibus, uma vizinha estava indo para um curso de desenho. E quando ela abriu a pasta, era um curso de desenho de moda. Eu achei aquilo a coisa mais linda do mundo. Minha fonte de inspiração, ela sempre foi aquilo que me assombra ou aquilo que me alumbra. E o Brasil tem de sobra tanto uma coisa quanto outra. E é uma camisa que ela despertou em mim aquela coisa de que roupa não é só para vestir. Roupa você pode pendurar na parede. Mas hoje o Decide, quando você faz o formato que ele existe, ele é uma imagem que você cria para o Instagram. Então eu não me sinto muito à vontade, sabe? Meu coração não pulsa mais nesse lugar. Graciliano é o mais novo e Ludovico é o mais velho. E já me perguntaram, ah, por que você pôs o nome desses novos seus filhos? Eu falei, não, se a casa estivesse pegando fogo, o que eu pegaria? O que eu não deixaria para trás? São esses objetos que eu vou apresentar aqui agora. Ai, que maravilha, que delícia! Ele é mineiro de Belo Horizonte, nascido no dia 27 de outubro de 1966. Já foi considerado, claro, por todo mundo, um estilista, mas ele é muito mais do que isso. Ele é um artista visual também, mas muito mais do que isso. Ele já foi considerado intérprete do Brasil e gênio por muitas pessoas. É um enorme prazer que eu tenho aqui de dividir hoje com vocês essa entrevista com Ronaldo Fraga. Ronaldo, obrigada. Que alegria ter você aqui, finalmente abrindo o seu baú de recordações para a gente. Ah, que alegria, que alegria. Adoro, adoro o programa. E se é para falar de memória, aí eu tô dentro, adoro. Foi difícil achar os objetos, Ronaldo? Como é que foi essa sua escolha? Bom, eu pensei, até pareço um acumulador de tanta coisa que eu tenho, mas eu pensei assim, não, se a casa estivesse pegando fogo, o que eu pegaria? O que eu não deixaria para trás? São esses objetos que eu vou apresentar aqui agora. Ai, que maravilha, que delícia! Olha, eu vou começar pela mais recente aí, novidade da sua vida, importantíssima, valiosíssima, que é esse livro de memórias que você lançou no final de 2023. Ronaldo Fraga, Memórias de um Estilista, Coração de Galinha. Coração de Galinha, eu amo Coração de Galinha, foi o nome da primeira coleção. É. E o interessante desse trabalho aqui, que reúne 30 anos da sua carreira, foi que a Sabrina Abreu, a jornalista que organizou esse livro, ela fez uma série de entrevistas. Foram 9 anos conversando com você. E ela organizou o livro por coleções. Coleções que você fez ao longo aí desses 30 anos de carreira. Eu vou mostrando aqui aos poucos esse livro que é maravilhoso. Ele tem fotos incríveis, históricas. Ele tem desenhos impressionantes. Realmente a gente entende por que o genial, porque, olha, incrível. Mas eu queria saber o que, que te levou a topar fazer esse livro. Eu sei que foi um livro da Sabrina, mas por que, que você falou eu quero fazer uma biografia agora aí com 56 anos? Bom, primeiro, eu acho que o grande mérito desse livro ter se tornado, de ter chegado nesse lugar, é da Sabrina, porque ela me venceu pelo cansaço. Porque a primeira vez, quando ela chegou, e outras pessoas já tinham aparecido, ah, vou fazer um livro, vou fazer um filme. Eu falei, deixa eu te falar, tem histórias mais interessantes. Eu, que ando para o Brasil afora, eu vou te dar uma lista de pessoas que merecem um livro. Né? E aí, um dia, a Sabrina virou e falou assim, Ronaldo, você disse numa entrevista que as suas histórias vêm do homem comum. Então, se isso é verdade mesmo, é a partir de um homem comum que a gente vai estar falando de faces ou de uma face ou de uma fase da moda brasileira. E que você foi e é muito ativo nesse momento da moda brasileira. Aí, por si só, eu falo, isso já é um motivo que você coloque toda essa sua vivência e sua experiência e sua visão de mundo num livro. Aí pronto, aí ela venceu, começamos a fazer, e ela era incansável, porque eu estava nos lugares mais absurdos, a Sabrina aparecia, e hoje nós somos grandes amigos. Depois ela me disse que esse modelo de perguntas e respostas de entrevistas foi o livro, a biografia do Woody Allen, entrevista com o Woody Allen. E quando ela leu o livro, ela ficou sabendo que o autor se tornou o melhor amigo do Woody Allen. E ela falou assim, quem que eu gostaria de me tornar muito amiga? Ela falou do Ronaldo Fraga. E hoje a gente é muito amigo. Né? Então, foi, na verdade, esses 9 anos, foi uma autoanálise, né? Da minha caminhada, do homem, do profissional que eu forjei,
Mas, principalmente, eu sempre fui muito crítico a mim mesmo. Eu terminava de fazer uma coleção, eu achava que só via defeito, vamos para a próxima. Né? Então, eu nunca tive essa coisa de tem que guardar. Né? Passei a organizar mal e porcamente um acervo tem pouco tempo. Né? E também nunca vi com essa história, ah, estou marcando algo que eu esteja fazendo, esteja marcando época, nada disso. Né? E eu, com essa experiência do livro, eu passei a ser mais tolerante e complacente com meus erros. Poxa, depois de ver tudo que você já fez nessa vida de incrível. E você, Ronaldo, eu não sei, você faz tanta coisa, você é tão incrível que eu não sei nem por onde ir. Né? Cada coisa que você fala vai me puxando mil histórias aqui que, obviamente, eu pesquisei sobre você. Uma delas, inclusive, a experiência que eu pessoalmente tive com você nas expedições que você tem promovido há alguns poucos anos aí, pelo interior do Brasil, pelos rincões do Brasil, do Nordeste, de Minas, para conhecer esse homem simples, genial, essas mulheres simples, geniais, que a gente tem espalhados por esse Brasil e que a gente não sabe, a gente não conhece a história, a gente não valoriza a arte produzida por essas pessoas. E você está levando, então, grupos de pessoas, grupos pequenos, o que dá uma experiência aí, olha, esse registro aí da expedição que nós fomos, para justamente conhecer isso. E olha, eu vou te testemunhar aqui, te confidenciar como uma pessoa que participou disso, que foi uma experiência realmente transformadora, porque a gente se apaixona pelo nosso país. E daí eu entendo a paixão que você tem pelo Brasil desde sempre, né? Olha aí o pessoal que viajou, né? O Georgia, a Fabiana, a irmã dela, enfim, Flávia também estava com a gente. De onde é que veio essa sua paixão pelo Brasil? Quando é que você descobriu essa sua paixão pelo Brasil? Bom, eu falo que o meu mentor intelectual, talvez ele tenha sido responsável, e talvez não, com certeza, foi Mário de Andrade. Né? Quando eu tive contato com o Mário, com a figura do Mário, foi na adolescência, ou pré-adolescência, e eu comecei a ler, depois da obra, as cartas do Mário. E aquela paixão do Mário de Andrade pelo Brasil, ou por esse Brasil que o Brasil não conhece, isso mexeu em mim. Né? Eu falava assim, nossa, um dia eu gostaria de ter uma profissão que pudesse, que me desse a oportunidade de fazer esse papel de turista aprendiz que o Mário fez. Falou, um dia eu quero fazer isso, ir pelo Nordeste, pelo Norte, me embrenhar pelo Brasil, que não é o Brasil litorâneo, né? Não é o Brasil do centro. E foi isso que eu consegui com a moda, foi isso que eu fiz com a moda, foi isso que eu construí com a moda. Né? E cada coleção, eu tenho as coleções biográficas, tenho as coleções que eu pesquisei em casa, mas as que me davam um prazer eram as chamadas etnográficas. É aquelas que eu ia para determinado lugar, desenvolvi um projeto com o povo daquele lugar, com saberes e fazeres daquele lugar, e fazia aquele papel, eu cumpria aquele papel, eu acho que deveria ser o papel do designer brasileiro, que é o papel de ponte entre os Brasis tão díspares que existem dentro desse país. O Brasil feito à mão com o Brasil da indústria, o Brasil urbano com o Brasil rural. E essas coleções, eu voltava para casa, as histórias que meus filhos escutavam na hora de dormir eram histórias reais, absurdas, mas reais. Né? As histórias que alumbram, mas que também assombravam. Né? E eu voltava, e os amigos falavam assim, me conta uma nova história de algum lugar que você foi. E eu falava assim, gente, mas eu tento levar as pessoas, essa caminhada era muito solitária. Aí eu tive essa oportunidade do acaso, santo acaso, que colocou no meu caminho os irmãos Buritis, que é o Pablo e o Tiago, que tem uma agência de turismo, um turismo solidário, um turismo de consciência, um turismo, um outro conceito de turismo lá na Paraíba. E eles me falaram, olha, você está sempre aqui, né? Você está sempre desenvolvendo coisas no Cariri, nós temos uma expedição para o Cariri, mas é muito difícil de vender essa expedição, porque o paraibano não quer ir para o Cariri. Eu falei, mas não é o paraibano que tem que vir para o Cariri. É o Brasil que tem que vir para o Cariri. Né? Vamos fazer uma expedição. E na primeira expedição, com dois posts, eu já tinha, assim, era para ser 10 pessoas, tivemos que selecionar 15, e hoje estamos no limite de 20, e estamos na 17ª expedição. Já temos nossos destinos, o Cariri paraibano, o Cariri cearense, na Chapada do Araripe,
Minas, que é de onde, que parte da casa onde nasceu Guimarães Rosa, e vamos até o Rio São Francisco, no norte de Minas. Vamos fazer um outro roteiro em Minas esse ano. Vai ter Chapada Diamantina, vai ter Rio São Francisco em Alagoas. Então, é o seguinte, era um desejo antigo que estava em mim, que eu tentei fazer isso com a moda e talvez tenha feito isso com a moda, mas hoje eu dou a mão às pessoas e falo assim, vem cá, deixa eu te mostrar algo maravilhoso. Né? Vamos de encontro, principalmente, eu teria mil motivos para falar para as pessoas o porquê de come-se bem, dança-se, é festa, são pessoas maravilhosas, mas eu acho que é principalmente é não perder de vista um país que a gente que não pode deixar de existir. É um país que resiste, insiste e que não podemos perder de vista, melhor dizendo. Tá? Estamos perdendo porque muito dessa arte que você leva a gente para conhecer, artesanal, né? Feita à mão, que hoje em dia é valorizadíssima no mundo inteiro. Você foi um visionário nesse e em outros sentidos, mas nesse sentido especialmente, desde a sua primeira coleção, você olhando lá para o interior do Brasil para essa arte maravilhosa. Só que, Ronaldo, quem são os sucessores desses artistas, né? Isso é uma preocupação sua? Sim, claro que é, porque, por exemplo, as meninas que viram as filhas das rendeiras. Vamos falar das rendas. Tá? Temos as fotos das rendeiras aí, isso, de quando eu fiz essa visita. Aliás, isso aqui é um exemplo. Edu, só para mostrar aqui rapidinho, olha. Isso aqui que eu estou vestindo é um exemplo desse trabalho do Ronaldo. Ele foi conhecer essas rendeiras. Ele não só hoje leva as pessoas para irem lá conhecer, valorizar, comprar diretamente delas, mas ele leva todo o know-how e a genialidade dele para elas. Então, fala, olha, ao invés de você fazer só toalha de mesa, ao invés de você fazer só um vestidão caro e tudo mais, faça peças pequenas, né? Faça um brinco, faça um colar, faça uma pulseira, alguma coisa. E, enfim, dando ideias, caminhos, possibilidades para essas mulheres. Então, eu comprei isso aqui nessa expedição, esse colar maravilhoso, inspirado numa coleção, desenhado pelo Ronaldo, inspirado numa coleção dele, que foi feito por essas rendeiras que estão lá agora aprendendo um novo negócio e lucrando com isso. Então, só queria fazer esse registro, mas a gente tem as imagens aí das rendeiras. Importantíssimo você falar. E, aliás, também essa expedição tem esse papel, que as pessoas falam, mas são 20, só 20 pessoas por vez? Eu falei, não são só 20 pessoas por vez. São 20 multiplicadores daquilo que essas pessoas vão viver nesse lugar. Tá? Quando eu cheguei na Renda Renascença, esse grupo estava quase se extinguindo. E era muito difícil o trabalho, porque eu cheguei lá, elas faziam toalha de banquete. E, quer dizer, uma toalha de banquete é para uma mesa de 10 lugares, de 15 lugares, uma mesa que ninguém mais tem. Né? E elas ficavam 6 a 8 meses fazendo essa tal dessa toalha, e quando ia vender por R$2.000, as pessoas achavam caríssimo. Quer dizer, R$2.000 de 8 meses, por 8 meses de trabalho. Quer dizer, menos do que se ganha uma diarista em casa. Eu falei, não, se não dá para poder mexer com a cultura da cabeça das pessoas, o entendimento do valor disso, então vamos trazer produtos para que essa arte não se extinga. E aí fomos para essa história de fazer os colares, fazer os acessórios, que é uma forma de levar aquela magnitude do que é a explosão da Renda Renascença para as pessoas, para que as pessoas presenteiem as outras. Né? E essa foi a ideia. E a minha preocupação é propagar esse saber. Porque as filhas dessas rendeiras têm na memória a avó que ficou cega de catarata, fazendo a Renda Renascença na luz do candeeiro, né? Da luz do lampião. A mãe numa situação um pouquinho melhor nos últimos 15 anos. Né? Então, assim, mas ela quer fazer outra coisa, quer ir para a faculdade, tem todo o direito para isso. Mas o fato é que temos saberes e fazeres no Brasil, fazeres e fazeres que revelam a formação do povo brasileiro e que estão em vias de extinção. Então, sim, é muito importante esse envolvimento do designer brasileiro, é muito importante que tenha o envolvimento de brasileiros que não conhecem esse saber ou esse lugar, né? E que se valorize, as pessoas entendam o que elas estão pagando.
O que está por trás daquela linha? A linha finíssima, né, com a agulha para poder fazer um trabalho com a renda. Quer dizer, estamos falando da renda. Poderíamos estar falando de cerâmica, poderíamos estar falando de arte na madeira. Né? Do couro, que você também levou a gente para conhecer isso. O couro de bode. A mulher que faz a rede. A gente vê as redes, né? A dona Lúcia, quer pagar barato. Artesanal. Aí quando você vai lá e vê ela trabalhando, você fala, meu Deus do céu, que trabalho braçal, né? Então, assim, essa história ela vai virar um livro, vai ser o próximo livro que está sendo feito. Ele conta essas histórias, é um almanac que conta essas histórias da expedição, das pessoas que formam essa expedição, de tudo. Vai ter receita de gastronomia, receitas bem guardadas, do memorial do cuscuz da dona Lia. Né? Nós temos foto da dona Lia com cuscuz também, maravilhoso. É uma cuscuzeira de mão cheia, né? Nossa. E principalmente quer entender que a ideia que as pessoas têm do Nordeste, do Brasil todo, mas como estamos falando do Nordeste, é uma história, é uma ideia extremamente preconceituosa e provinciana. É uma história que é uma referência da fome, do chão rachado, da miséria absoluta, como que aquelas pessoas insistem em continuar ali. Né? Só que quando esse trabalho, a gente começa a falar da beleza do lugar, das histórias bem dadas em memórias, em saberes e fazeres, da natureza exuberante. Né? Então aí você passa a entender não só o lugar dessas pessoas, você passa a entender o seu país. Né? Eu acho que essa que é a grande história. Ah, sou fã. Gente, sou muito fã. E é isso, a gente fica louco para sair nessas expedições, porque realmente é maravilhoso. É uma descoberta do nosso país, da nossa essência, né? Porque todos nós temos um pouco disso nesse caldeirão aí que nos formou aqui nesse país. Bom, eu vou, temos muito o que falar. Eu vou começar, então, pelos objetos, tá? Lembrando sempre que nós pedimos aos nossos entrevistados aqui que tragam 3 objetos de recordação, objetos que falem da sua vida, da sua história, não só profissional, mas pessoal, coisas que tenham um valor inestimável para nosso entrevistado, tanto que faz com que ele guarde, às vezes, um objeto por 30, 40, 50 anos, muitas vezes, ali, de tão importante que aquilo foi para ele, para a vida dele. Então, antes de a gente começar, vou pedir para você deixar o seu like, para você compartilhar esse vídeo, é muito importante, com quem gosta de moda, com quem gosta de Brasil, com quem gosta de viajar, com quem gosta de criatividade, de coisa bonita. Pode compartilhar, porque essa pessoa vai adorar assistir a essa entrevista aqui com o Ronaldo Fraga. E inscreva-se no canal, porque a gente já tem mais de 110 entrevistados no Fundo do Baú. Muita gente interessante, muitas histórias incríveis, que eu tenho certeza que você vai gostar de ouvir e ver também. Vamos lá, então, Ronaldo. O que você separou desse seu acervo enorme? Como é que você fala que você tem na sua casa? O que, que é? Reserva técnica. Reserva técnica. Técnica de museu, tudo escondido. É o eufemismo para acumulador, tá? Aí eu resolvo mudar a decoração da casa, tá? Então, eu falo, agora eu vou expor isso sobre determinada região e muda a cara da casa. Maravilhoso, maravilhoso. Mas isso que eu escolhi nem tem a ver com esse objeto. Eu tenho realmente objetos maravilhosos. Eu tenho um acervo de arte popular que eu tenho muito carinho. Mas quando eu pensei naquilo que eu levaria, eu pensei em coisas que me acompanham há muito tempo. Tá? E eu quase escuto a voz deles. E quando as luzes apagam aqui, eu escuto o barulho, são eles andando. Então, eu tenho brinquedos da minha mais tenra infância. Sabe? Então, provavelmente, eu tinha 4 para 5 anos disso aqui. Eu lembro das cores desses objetos. Sabe? Eu lembro do cheiro da borracha que já se perdeu. Hoje tem um cheiro do tempo. Né? E essa história desses... O que me prende sempre na coisa do objeto é quando o objeto traz a memória de uma vida pregressa. Sabe? Memória de uma vida. Só que a memória desses objetos, eles começaram comigo. Eles chegaram novinhos na minha existência. Aqui o topodídeo. Né? E eu fico até pensando assim, gente, como que a roupa... Esse aqui resistiu à roupa. Incrível, não, como todos eles existiram esses anos. A gente está falando aí de objetos de 50 anos. Isso, eu tenho uma coleção, fiz uma coleção uma época, uma marca que era Ronaldo Fraga para Filhotes, que era uma linha infantil, que fez muito sucesso.
E, na ocasião, eu tentava, eu falava assim, olha, modéstia as favas, o que eu quero com esse, em fazer roupa infantil é que um dia eu encontre adultos na rua e que falem assim, olha, a roupa que eu guardo, que marcou a minha infância, era uma roupa assinada por você. E muito dessas roupas vinham... essa coleção ela vinha desses objetos. E hoje, essa marca foi há 20 anos atrás, na idade do meu filho mais velho, 22 anos atrás, sempre eu encontro rapazes e moças no aeroporto, em qualquer lugar, e falo, olha, a única roupa que minha mãe faz questão de guardar, e eu vou guardar para os meus filhos, era uma roupa feita por você. Esse objeto também é um projetor, que é um cine show. Eu era uma criança de uma família muito pobre, e quando isso aqui foi lançado, eu fui uma criança que enlouqueceu. Eu era muito bonzinho, sabe? Eu sabia que não tinha dinheiro para isso e tal, mas as minhas tias, minha irmã, que na época que cuidou da gente e tal, fizeram lá uma vaquinha e conseguiram comprar esse objeto, e eu guardo até hoje, tá? Todos esses filmezinhos em casa. Eu lembro disso. Incrível que você... Lembro demais desse projetor, que era uma historinha, né? Era uma historinha. Era em seis frames, do Walt Disney. Uma historinha em quadrinhos ali que você ia projetando na parede. Imagina isso. Que tecnologia nos anos 70, isso, né? Isso aqui era pilha, né? Então, um pouco você usava essa pilha. Acabava, a pilha era caríssima, aquelas pilhas grandes. E hoje é um dos objetos do meu memorial aqui, tá? Que está aqui nessa. Demais. Porque... Você fala dessa coisa da sua infância e é um momento marcante da sua vida, quando a gente vai aprendendo um pouco aí sobre a sua história, que é você ter perdido os seus pais muito cedo. A mãe com 7 anos. 7, o pai com 11. O pai com 11. E como você vive, você e seus 4 irmãos, não é isso? Eram 5 ao todo. Eu e mais 4 irmãos. Isso. E ficam vivendo ali na mesma casa, vocês sendo ajudados por parentes, amigos, vizinhos, por todo mundo. O mais velho tinha 15 e o mais novo tinha 9 anos, 8, 9 anos. E era outro Brasil também, né? Uma época que as crianças brincavam na rua, as famílias se cuidavam ali das crianças, e o filho do gerente do Banco do Brasil brincava na rua, gerente do Banco do Brasil que tinha status, né? Ou o filho do dentista brincava com o filho da empregada doméstica, né? Então era outro momento do Brasil. E que eu sinto muita saudade. Mas essa história da infância, ela me pega muito. Então, todos os objetos, até em viagens, por exemplo, esses lápis. Né? Esses lápis eu comprei na África. Isso numa feira. Ali eles falavam. Esses bichos estavam conversando ali. Ó. Muito lindos. É um lápis talhado na própria madeira. A madeira toda, enfim... É muito, muito, muito lindo isso. E traz a memória. Porque o que me interessa, sempre me interessou na moda, não é a roupa pronta. A roupa pronta foi alguém que se inspirou, foi alguém que fez a roupa. Eu vejo o maior valor nisso. Mas eu falo para os estilistas da informação que é muito importante a inspiração e não olhar para aquilo que já está pronto. Essa que é a grande história. Mas... Para não dizer que eu não falei de moda, Mas espera aí, essa aí a gente vai esperar ainda um pouco, porque eu ainda quero explorar mais um pouco essa questão aí da infância, que isso tem uma... Toda essa ajuda que vocês receberam, eu acho que isso te moldou também nessa pessoa hoje de querer ser esse agregador, de querer ajudar outras pessoas, de querer levar a gente lá para conhecer o trabalho dessas pessoas... Você sente um pouco a influência disso? Quer dizer, como foi importante para você, naquela idade, já notar como aquilo foi fundamental para a sobrevivência de vocês, vamos dizer assim, de várias maneiras até, e você se transformar na pessoa que você é hoje? Claro, sem dúvida alguma. Claro que eu acho que é só na fase adulta que você vê, com o distanciamento, que você vê exatamente o que foi importante para a sua formação. Né? Aquilo que realmente foi pedra fundamental. Eu nasci e fui criado num bairro pobre aqui de Belo Horizonte, o maior bairro de Belo Horizonte, que é o Sagrada Família. Tinha muito essa coisa das pessoas, da vizinhança se ajudar, tá? Tinha também, aí vamos falar da parte de artística, eu sempre desenhei desde criança. Então, quando a procissão ia passar na rua na Semana Santa,
me acordavam cedo e eu que desenhava praticamente a rua inteira e a vizinhança vinha ali colocando, fazendo o tapete com a serragem, com cal, né, com as raspas de madeira, os famosos tapetes de Corpus Christi. Eu acabei levando o cenário do meu desfile da coleção do Grande Sertão Veredas na Bienal. Foram pessoas, artistas que foram daqui de Minas para poder fazer isso na passarela. Tá? Uma das passarelas que eu gosto muito, aliás. Linda! E tem uma outra coisa que é... eu sempre fui louco para que alguém um dia me pagasse um curso de desenho. Né? E, obviamente, não tinha dinheiro para isso. E eu, na adolescência, eu ficava procurando nos jornais cursos de desenho que fossem gratuitos. E um dia, num ponto de ônibus, uma vizinha estava indo para um curso de desenho. E quando ela abriu a pasta, era um curso de desenho de moda. E eu achei aquilo a coisa mais linda do mundo. Sabe? E quando ela falou, é gratuito, eu falei, pronto, estou lá. Fui escondido dos meus amigos, porque eu tinha 15 anos. Eu só li literatura política naquela ocasião, era final da ditadura militar. Só li Eduardo Galeano para cima. Então, nem combinava essa coisa de ir fazer um curso de desenho de roupa. Né? E a turma era uma turma ótima. Ela era formada por travestis, as meninas estavam ali para aprender a desenhar fantasia de carnaval, e a senhorinha de cabelo lilás, que estava ali para poder desenhar o figurino, que eram costureiras. Lógico que se naquela época dissesse que o Brasil no futuro seria o país com o maior número de escola de moda do mundo, iam rir na sua cara. Mas esse curso era um curso do Senac. Sabe? Então, dali também comecei a ver a importância do curso técnico. Sim. Porque eu tirei a nota máxima e foi o meu primeiro emprego, quando me ofereceram para ser figurinista numa loja de tecidos, foi através do Senac. E eu não parei mais. Dali para o ateliê, dali a faculdade, dali eu fiz vestibular. E o incrível é isso, é que foi. Não é que você era uma pessoa que já sonhava, se interessava por moda, nada disso. Aliás, você até conta que na sua infância. A roupa que vocês usavam era, você e seus irmãos, eram roupas sempre doadas, né? Não tinha doadas. Até porque naquela época era mais difícil mesmo comprar roupa, isso. Não é como hoje. Era o início do preto-a-porté no Brasil, e eu recebia, a gente recebia uma sacola de uma roupa de velho que tinha que reformar para as crianças, sabe? Então não tinha essa parada desse culto à roupa. Então eu acho que toda essa história desse social, por isso que quando falam assim, porque você é comunista, principalmente nesses últimos tempos. Comunista, é de esquerda. Gente, para mim, eu não consigo conceber uma pessoa que não teve uma visão humanitária. O que é você ter uma visão humanitária? É um pingo de humanidade, né? Para poder ser sensível a esse circular de conhecimento, esse circular de recursos, né? E o papel de ponte entre terrenos a princípio, terrenos tão díspares, e sim que uma coisa pode alimentar a outra. Né? Então, desde o início do meu trabalho, eu fui por esse lugar, e ainda hoje é onde é para esse lugar, que é de onde vem meu oxigênio. Tá? Sim, é esse lugar que me move. Eu sei que você tem um objeto aí maravilhoso que você quer mostrar e que tem muito a ver com essa história, mas ainda falando da infância, eu queria falar dos seus filhos. Como é que é ser pai, você que perdeu seus pais tão cedo, como isso afeta a relação com seus filhos, e os nomes deles são muito curiosos também, né? Que você é uma pessoa que gosta de nomes e caprichou nos seus filhos. Queria que você contasse, a gente tem algumas fotos deles aí também, que você contasse essa história. Olha aí pra gente. O Ludovico, esse é o Quando Ludovico. Quando a sua vida mudou, né? Isso aí foi num desfile sobre as bonecas do Jequitinhonha, no São Paulo Fashion Week. E o patrocinador do desfile era as faldas Pampers. E toda criança que chegava, que iria fazer esse papel no final, né, que seria o merchan, todos olhavam para mim e abriam a boca a chorar. Berrava. Eu falei assim, só tem um que não vai chorar, que é meu filho. Aí ele ficou, e ele era muito agarrado a mim. E o outro é o Graciliano. Então, os dois, hoje são dois rapazes, né? E eu acho que é mais fácil, seria mais interessante perguntar para eles como que era ser filho do Ronaldo, tá? Porque não deve ser fácil, não deve ter sido fácil. Mas. Por quê? Você é exigente? Por quê que você acha que não foi fácil? Eu sou exigente, além, obviamente, eu me considero muito exigente como pai. Eu fui muito rigoroso, por mais que não pareça, as pessoas nem esperam, né? Como utiliza o rigor na criação dos meninos.
Mas hoje eles me protegem de uma forma. É, são eles que me ligam numa viagem quando diariamente para saber se está tudo correndo bem. Né? Então, o que seria o papel dos pais fazendo com os filhos, eles que fazem comigo hoje. Entendeu? Que demais, que demais. E alguém puxou essa sua veia artística, não? Eu outro dia eu falei, graças a Deus não, mas brincadeira, né? Graças a Deus não. Não, cada um tem o seu caminho. Eu acho que eles estão brilhantes no caminho deles, mas tem muito desse pensar o Brasil e que eu trouxe desde criança para eles, que é muito vivo neles também. Tá? E, então, o Graciliano tem a empresa dele de marketing digital, o Ludovico ele faz publicidade e marketing, né? Já trabalha numa grande multinacional, e então já pagam suas contas hoje, um com 20, outro com 22 anos. Maravilhoso. E são sensíveis e emocionados com as expedições, já foram em todas, querem voltar sempre, né? E falam com os amigos do que é as expedições, do que é... Enfim, então eu acho que... E praticamente hoje eles ficam entre a minha casa e a casa da mãe deles, mas eles ficam mais tempo aqui. Na sua casa. Porque a casa também eu viajo tanto, então a casa é a casa deles. E a escolha dos nomes? Graciliano é o mais novo e Ludovico é o mais velho. E já me perguntaram assim, por que você pôs o nome desses nomes dos seus filhos? Eu falei assim, porque eu queria fugir dos nomes bíblicos. Brincadeira. Pronto, claro, gente, a gente precisava de mais um Pedro, mais um Rafael, né? Com tantos nomes lindos, né? E nomes que falam. Aí eles falam assim, você colocou o nome por conta do Graciliano Ramos? Eu falei, pode ser, porque é um grande escritor, que eu amo o Graciliano Ramos. Foi uma figura que nunca fez concessões na sua obra, na sua arte, e é um nome lindo. Alguém, e ninguém se chama Graciliano impunemente. Né? E o Ludovico, que era o grande mecenas do Van Gogh. Não, Da Vinci, era o grande mecenas do Da Vinci. Né? E também essa coisa que era um nome antigo, era o nome da minha infância. Tinha sempre o senhor Ludovico, na rua ou na roça. Né? E eu falei, gente, são nomes que estão se perdendo. Eu fiz uma estampa uma vez... que virou um clássico no meu infantil, que eu fiz uma estampa com as bolachas Maria e eu tirei o nome Maria para nomes brasileiros. Né? Então era bolacha Sebastiana, era bolacha Jesuína, que era o nome da minha bisavó, né? Bolacha Ana. Né? Então, nomes assim, eu adoro essa coisa dos nomes brasileiros. E eles gostavam ou já teve uma fase de rebeldia com os nomes? Bom, no início, na primeira infância, quando eles começaram a falar, estavam na escolinha, o Ludovico falou assim, pai, mas não podia ter escolhido um nome mais normal? Um nome mais fácil? Eu falava assim, mas por quê? Sofreram bullying, com certeza. É, sofreram demais. Eu falei, mas que nome que você queria? Que nome que você poderia ser? Ele falou, sei lá, Luiz. Não, mais normal do que esse não tem. Não, e Paulo. Teve uma vez que eu fui buscá-los numa festinha de criança, não esqueço disso, que até virou o apelido deles aqui. E os meninos já estavam... Peguei os meninos, né, festa de criança e tal, coloquei no carro atrás, vim dirigir e tal. Quando eu fui carregá-los, que eles estavam dormindo, aí coloquei na cama, o Ludovico, o animador da festa, escrevia no braço das crianças o nome. Só que eles não falavam direito. Né? Aí do Ludovico estava escrito Hugo Vitor... E do Graciliano está escrito Cassiano. Puxa. Aí os dois dormiram com o braço assim, escrito Cassiano e Hugo Vitor, meu coração partiu. Aí tem amigos Nossa. Que chamam o Graciliano só de Cassiano e o Ludovico só de Hugo Vitor. Terrível. Mas hoje eles são felizes com o nome. Hoje eles... E quando eles falavam Super, isso... Super, né? Imagino que hoje é demais. Você, meu nome, Ludovico, ninguém esquece, né? E eu falava com eles... Eu falava assim, olha, nome... Como algumas coisas na vida, muitas coisas na vida você vê construir. Mas, principalmente, o seu nome é uma construção. Né? Eu falei, você acha que eu não sofri bullying com o sobrenome Praga?
Né? Não era fraga, era praga com as crianças. Né? Mas você sabe, até curioso, eu estava dando uma olhada aqui, Luciana, meu nome, que eu nunca gostei, sempre achei muito comum, era na época da música. Luciana! Tinha eu e mais seis na minha sala, eu odiava. Nunca gostei, não acho um nome assim, né? Nada, nunca gostei, até hoje não gosto, mas assim, hoje já não me importo mais com isso. Mas eu vi que esse é o nome da primeira loja de tecidos lá que você falou aí, tecidos que Luciana, você trabalhou. Olha que coisa! Nossa, leu mesmo, hein? Ó, pronta pra sabatina. Mas legal, né? Legal a coincidência. Se você quiser, a gente ainda tem muito para falar, mas a gente pode ir pro seu próximo objeto aí. Lembrando o pessoal de deixar o like aí pra gente, que conversa tá maravilhosa e só vai melhorar. Bom, eu tenho um objeto que eu ainda não vou falar dele, vou falar de um outro objeto. Tá. E esse objeto, ele é um objeto contemporâneo de um artista do Cariri cearense, que é o Charles Lessa, e é um menino estupendo, um menino desenha, um menino pinta. E quando eu entrei no ateliê casa dele, eu vi pulsando a infância desse menino. Tá? Para você ter uma ideia, Luciano, que eu tenho ali, tem uma das obras dele, que ele fez dever, a mãe dele era professora da escola pública. Então ele cresceu vendo a mãe dele fazendo no estêncil, no carbono, para poder rodar no estêncil os deveres. Né? Então ele fez uma sequência que são esses deveres, que vem o nome, escola e um desenho, parecendo um desenho infantil, que você olha, ai, que lindo, dever de escola e tal. Só que o desenho deles tinha um menininho assim rindo, com a mãozinha para trás e a fogueirinha embaixo, e escrito assim: ajude, pinte primeiro com cores fortes essa fogueira para queimar este macho tóxico. Nossa. Tem outra que tinha uma com as unhas assim e fala assim: use cores bem fortes e brilhantes para as unhas da sirigaita, entendeu? Então, assim, aí eu via tudo isso. E ele tem um trabalho, que é esse trabalho aqui, é uma escultura, que esse menino vem de uma região onde o entalhe na madeira, o trabalho na madeira, é uma coisa que é o forte dos mestres. E ele fez essa mulher com esse parto. E detalhe, isso aqui não é madeira, isso aqui é biscuit. Nossa. Então, o trabalho dele é impressionante, o trabalho do Charles Lessa. Ele é uma figura que, no meio de tantos meus brinquedos, eu tenho um trabalho de artistas que também têm a infância pulsando neles. E eu falo que quer manter a criatividade até o último momento? Então, trate muito bem a infância, a criança que está dentro de você. Né? E foi isso que eu fiz a vida inteira. Meus olhos, até hoje, quando eles emocionam, quando bate, meu coração bate mais forte, é quando eu vejo a infância, a criança, pelas mãos de um artista, mesmo que esse artista seja um ancião. Né? E aí essa peça que eu vou mostrar agora, que para não falar, para não dizer que eu não falei de moda, né, ou de roupa, mas não vou falar de moda, vou falar só de roupa, eu comprei essa peça. Mas antes eu tenho que contar essa história de quando eu tive contato com essa estilista. Eu ganhei um concurso nacional, promovido pela Santista na época, e o primeiro prêmio foi uma pós-graduação na Parsons, em Nova York. Aqui as fotos aqui no livro, né? Contando Parsons, justamente isso. Você fez uma pós-graduação lá, aí, um no Central lá, Park. E depois em Londres também, né? Isso. Não, isso ainda é em Nova York, toda essa sequência aí. Certo. Tem uma do coração, a próxima aí que tem. Ah, essa é Londres. Essa é Londres. Essa é Londres. E tem isso. Nossa, mãe. Olha isso. Rapazinho, olha. Que lindeza, só. Que lindeza isso é em Nova York. Você estava em Nova York, então, morando em Nova York. Você fez a Universidade Federal de Minas. E aí você... O curso de moda mesmo, era? Era, era, né? O curso de moda. Era um curso, uma pós-graduação em moda na Parsons, em Nova York. Tá. E aí, quando eu fui para lá, eu estava daquele jeito, com aquele coração, com aquela camiseta, toda a camisa toda rasgada, que estava na foto aí. E eu passei em frente a uma loja, que era um retângulo de vidro, com uma portinha do lado, que eu falei, uma galeria de arte. Nossa, uma galeria de arte está expondo roupa.
porque não era uma coisa comum, né? Naquela época, moda, mesmo lá fora, essa ousadia de misturar, colocar moda no terreno das artes, não era uma coisa corriqueira, né? E aí, de repente, eu olhei, tinha uma portinha, e eu, você abria essa porta, você entrava nadando no meio daqueles manequins, eram transparentes, com cabo de aço, né, pendendo de um pé direito alto, e com roupas em combinações de cores, flores, estampas, que eu nunca tinha visto. Quando você passava por esses manequins, que eram 60, sei lá, a loja era grande, você chegava no interior da loja, ela era toda concreto, verde água, e tinha concreto, inox e verde água, e tinha uma escadaria, uma escada bem larga que descia para o andar de baixo, que tinha um desgaste em cada degrau, revelando o terracota. É como se o tijolo por trás do concreto humanizasse todo aquele projeto, toda aquela história ali, né? É uma coisa de vida real, menos frio, trazia um calor. Então eu fui descendo aqueles degraus e que me chamaram muita atenção, porque era como se eu estivesse pisando nas soleiras das igrejas de Minas, que traz aquele desgaste do pisar, o desgaste do tempo. Quando eu parei para escutar a música, e a música era Dalva de Oliveira. Dalva de Oliveira era a cantora preferida da minha mãe, Dalva de Oliveira e Clara Nunes. Então ela lavava roupa no tanque cantando Dalva de Oliveira. E a Dalva de Oliveira cantando As Pastorinhas. E das Pastorinhas veio Que Será, enfim. Todo. Quando eu sucedeu, eu estava do outro lado da rua, da calçada, sentado chorando. Eu não sabia por que eu chorava. Mas naquele momento eu falei, eu vou voltar para o Brasil e se é para fazer moda, é esse o lugar que eu quero. Que fale de memória, que fale de história, que fale de outras coisas. Eu vou me impor o desafio de fazer peças que contem alguma coisa e que cantem boas músicas. Porque essa música ali na loja não era à toa, né? Tinha tudo a ver não, com era, a era moda. Era a trilha do desfile. Essa marca era a marca Cam de Garçon, uma marca japonesa, né? Feita pela japonesa Reiko Akubo. E era o resultado de uma pesquisa no Nordeste brasileiro. Isso em 1992 ou 93. E eu fiquei muito impactado. Aí eu vi as fitas, eu vi o xadrez, a mistura de padronagem das camisas. Quando eu vou a Pernambuco, voltei de Pernambuco agora do carnaval, ou os matutos do interior da Paraíba, eu olho as roupas e falo, essa roupa já teve lá na passarela da Cam de Garçon em Paris. E aí, depois, eu estava em Londres e eu entrei num brechó de roupa de segunda mão e tinha uma camisa dessa coleção. Então, ela reproduziu um florão de chita aqui no ombro. É um algodão maravilhoso. A camisa está novinha até hoje. E é uma camisa que ela despertou em mim aquela coisa de que roupa não é só para vestir. Roupa você pode pendurar na parede, né? Ou a roupa pode ser aquilo que vai te trazer história e memórias de algum lugar. Então, essa peça da japonesa Reiko Akubo é uma peça que eu não abro mão, que eu não dou. E eu sou muito de pegar o guarda-roupa a cada tempo, cada temporada. Está na hora de mudar o personagem. E os amigos já sabem disso. E levam a roupa, o guarda-roupa inteiro. Eu fico com poucas cuecas, poucas camisetas e começo tudo de novo. Mas essa camisa, ela permanece ali. Ah, eu escuto demais. A Dalva de Oliveira através dela. Demais, demais. E outra, que foi isso aí o que definiu a tua carreira, a tua trajetória, né? Sim. É justamente essa coisa das raízes que é maravilhosa. E você sempre foi esse cara que levou isso para a passarela. Aliás, isso e as questões sociais também, né? Não só o que a gente tem de belo, de bonito, mas também expondo o que a gente tem de feio, de podre, e que precisa ser conhecido pelas pessoas para mudar, né? É tudo que... Porque quando eu digo que o que me chama a atenção, ou minha fonte de inspiração, ela sempre foi aquilo que me assombra ou aquilo que me alumbra, né? E o Brasil tem de sobra tanto uma coisa quanto outra. É. E a moda também, né, Ronaldo? Porque você sempre teve uma relação de amor e ódio com a própria moda, né? Você já foi muito criticado por colegas seus, justamente por não entenderem muitas vezes esse caminho artesanal que você fazia. Você sempre foi contra o fast
né? Que é isso que a gente vê hoje, que torna a indústria de moda a mais poluente do mundo, ou a segunda mais poluente do mundo, porque é tanta roupa sendo feita, tanta roupa de qualidade que duvidosa, enfim, que não dura nada, e as pessoas vão trocando, é um apelo comercial e de marketing, que tudo isso está indo parar em algum lugar e as pessoas não realizam que isso está acontecendo. Você sempre foi um cara, você está dizendo aí, a favor da moda circular, vai, troca, usa brechó, você achou essa blusa que marcou sua vida num brechó, né? Isso há quase 40 anos atrás. Então, é difícil essa posição sua de ser uma pessoa da moda e, ao mesmo tempo, perceber quanta coisa errada está acontecendo ali, né? Tem uma coisa que eu acho que vem muito, é do que é o conceito moda, tá? Então, eu falava para o que é moda? Porque, gente, a moda é um dos vetores mais diversos que existem. Então, portanto, tem muitas respostas, né? A moda, ela é um vetor econômico, ela é um vetor que gera emprego, que gera riqueza, tá? Mas tem um lugar da moda que, para mim, ele é o que me move, e eu acho que ele é o mais importante, que é um documento eficiente do tempo que estamos vivendo. Tá? Tanto que, não raro, ela incorre em dois erros. Ou tentar repetir o passado, ou tentar adivinhar o futuro. A moda nunca acertou o que vestiríamos no futuro. Né? Juraram, Paco Rabanne jurou que estaríamos todos de prateado numa hora dessa. Calvin Klein e Donna Karan, nos anos 80, juraram que estaríamos todos uniformizados, vestidos iguais. Né? E, no entanto, a moda sempre vai ser um reflexo do tempo, no retrovisor do tempo. Eu digo que quando, segundo a música do Chico, os escafandristas aqui chegarem, as nossas roupas, elas vão contar muito. Elas falam muito. Então, portanto, seguindo essa máxima, que eu nunca achei esse lugar de só falar do rico, só falar do bonito. Eu lembro que quando eu voltei para o Brasil, a moda era muito naquela. Você ia ver um desfile de moda, ele seguia a inspiração da Europa. Não, nessa temporada, vamos falar, minha cliente, ela pega um jet set, ela pega um avião particular, ela vai para não sei onde, sempre gente... O borro chique de não sei onde. Então era o chique. Eu falo, gente, mas tem tanta gente falando disso. Eu quero falar do mundo real. E mais, que é um desafio aí, até maior, que é enxergar poesia em terreno árido, sabe? Então, quando eu trago e trouxe várias vezes assuntos espinhentos, tá? Como a tragédia, o crime ambiental de Mariana, né? Quando eu trouxe a história da transfobia, né? Então, todas essas questões não foi para poder reforçar a tragédia, tá? Mas, primeiro, no caso de Mariana, foi uma forma de resgate de bordados com um grupo que precisavam, que estavam em depressão profunda, sabe? E não, vamos trabalhar, vamos bordar, vamos bordar as histórias, vamos bordar as plantas que a lama levou, as plantas do seu jardim que a lama levou nesse dia. Esse é uma camiseta recente que você fez? Essa é recente, ela foi feita para lembrar os 5 anos, né? É os 5 anos da tragédia do crime ambiental e social e cultural que foi o rompimento da barragem de Brumadinho e, principalmente, o alerta que outras barragens estão correndo risco em Minas, e não são poucas. Então, essa tragédia, que no caso do Brumadinho foi anunciada, porque já tinha acontecido de Mariana, tem outras do por vir aí, infelizmente. Então, sempre falaram assim, porque você ganha dinheiro com sofrimento alheio. Eu falo assim, meu bem, tragédia de Mariana, transfobia, isso não vende. A história que eu faço é outro assunto. Né? E a primeira estilista da história, que se tem notícia, que usou a moda como manifesto político, é uma brasileira, que é a Zuzu Angel. Né? Então, assim... Que também foi homenageada por uma de suas coleções. Aliás, duas coleções. Outro assunto também, que tem a ver com ditadura, repressão, etc. Isso. Com a ditadura militar, quer dizer, um assunto espinhentíssimo. Né? Então, assim, a moda ela tem essa vertente, ela tem esse caminho, e foi o caminho que eu escolhi. É nesse lugar que eu me sinto um pouco útil para o meu tempo, um pouco útil para os outros, ou pelo menos para os meus filhos.
um legado maravilhoso. Legado, você se preocupa com isso, com o seu legado? Se isso, isso é uma coisa que te toca, assim, de falar, o que, que eu vou deixar? O Ronaldo Fraga vai ser o quê daqui a 100 anos? Eu sempre pensei nisso, mas no âmbito privado. Tá? O que, que eu deixo para os meus filhos? O que, que eles me viam fazendo como roupa? Dia pequenininha, eu ia perguntar, pai, qual que é a próxima coleção? Porque sabiam que eu ia contar histórias sobre aquela coleção, que eu ia contar, a gente ia escutar música em casa, eles iam ver aquele movimento do fazer da roupa no ateliê, eles iam ver o desfile na televisão depois. Né? Então, assim, eu sempre tive essa preocupação, não um legado com o Brasil ou com a moda brasileira, tá? Mas um legado, sim, com os meus filhos. E hoje, às vezes, outro dia, eu, por acaso, vi um documentário de um desfile que eu fiz na Bienal de Arte Contemporânea em Buenos Aires. E foi a primeira vez que a Bienal levou um estilista e foi uma coleção que foi feita exclusiva para essa Bienal. E fizeram um documentário maravilhoso, que eu nunca tinha assistido. E, por acaso, passeando pelo YouTube, eu vi, eu assisti, eu fiquei muito emocionado. Eu tive muito orgulho, porque eu fiz um desfile e, paralelo ao desfile, eu trabalhei coordenando um trabalho de 5 criativos nos dias que eu fiquei em Buenos Aires. E o trabalho deles, o resultado dessas peças, foram incorporadas à minha coleção. O desfile foi aconteceu num lugar que era uma hospedaria, que depois virou uma hospedaria de imigrantes, que depois virou um hospício. E aí eu falei com eles, eu falei assim, olha, caso vocês tenham filhos, tá, mostre para eles esse vídeo. Tá? Fala que eu fiz alguma coisinha boa. Aí eles falam assim, pai, para de drama, por favor. Já vem você com seu drama familiar. Ai, não. Ai, demais. Eu já tô aqui, ó. Eu quero mostrar para vocês rapidamente, claro, recomendando para que vocês comprem o livro, mais alguns desenhos aqui do Ronaldo, que são o que ele fala de mentores dele, grandes figuras brasileiras, né? O Bispo do Rosário aqui, maravilhoso, também foi de uma coleção sua, personagem de uma coleção. Isso. E aqui, enfim, aqui só para vocês terem ideia da qualidade desse desenhista maravilhoso, que acabou virando um estilista de moda, que acabou virando um artista visual, que acabou virando um gênio, e esse intérprete do Brasil. Isso foi uma matéria de uma revista, se não me engano. Ah, não, ou é a própria... A historiadora. A historiadora, que eu tenho muito respeito, a Heloísa Starling. No começo aqui do seu livro, e eu achei isso genial, porque percebam, né? É esse cara, ele está viajando, ele está vendo, ele está interpretando o Brasil na moda dele e trazendo isso aí para todos nós. Você tem uma coisa muito... Uma frase que eu achei também muito bacana, que é: a vida é curta, mas ela pode ser larga. E é isso que você faz, né, Ronaldo? Você tem essa questão da expedição, você tem essa questão da moda em si. Aliás, parece que você não vai mais querer desfilar. Eu quero saber dessa história. Mas eu quero falar também da coisa dos... de outra seara sua também, que é essa questão do envolvimento político também, né? De você ser uma pessoa que está aí, que está falando, que está defendendo tudo isso. Mas essa questão dos desfiles, você não tem mais... Você sabe que eu acho que eu estava... O seu primeiro desfile, esse Eu Amo Coração de Galinha, foi em 96, Fito Herbert. Eu acho que eu estava lá cobrindo esse desfile. Devo ter te entrevistado, a minha memória não permite lembrar. Pela Bandeirantes. Eu vou procurar foto, porque eu tenho foto desse evento, e eu vou confirmar se foi isso mesmo. Eu tenho quase certeza que eu devo ter te entrevistado ali, mas não lembro, infelizmente. Né? Mas vai ser, você não tem mais tesão? Como é que é? Bom, primeiro foi você, sim, tá? Porque se você cobriu esses desfiles do Fito Herbert, e a imprensa inteira, a imprensa nacional... Era uma cobertura maciça, que depois migrou para o São Paulo Fashion Week. Né? E foram 3 participações, que era permitido a cada estilista. Mas a história do desfile, com a pandemia, em que fizemos os desfiles online, eu fiz 3 filmes. Um deles foi o Terra de Gigantes, lá na Serra na Chapada do Araripe. O outro foi a Zuzu Vive, que foi dentro do meu apartamento vazio, antes de mudar para o apartamento. E o outro foi Entre Tramas e Beijos, no interior de Santa Catarina, falando da tecelagem brasileira. E quando eu fiz isso, eu tomei gosto por isso, menina. Sabe? Porque quando volto, voltou o desfile presencial. Gente, mas um desfile presencial, uma sala de desfile com 250 pessoas, não é um desfile presencial.
Né? Eu lembro que a minha estreia no São Paulo Fashion Week, a sala tinha 1.200 lugares, sabe? Era uma coisa e tal. Que nem é tempo para isso mais. Mas hoje o desfile, quando você faz o formato que ele existe, ele é uma imagem que você cria para o Instagram, para a internet. Então, eu não me sinto muito à vontade, sabe? Meu coração não pulsa mais nesse lugar. Mas isso não quer dizer que eu nunca vou fazer. E desfile você faz em qualquer lugar. Né? Eu agora levei umas peças da Santista num projeto maravilhoso para o Cariri e que foi feita uma intervenção e um trabalho com cada grupo que nós passamos. Quando eu vi aquilo, eu falei, gente, nós tínhamos que fazer um desfile aqui no Lajedo do Pai Mateus. Não, maravilhoso, eu estive lá com você, uau. Então, assim, e as pessoas têm um fascínio pelo desfile. Mas eu passei, o que hoje me fascina é o fashion film, porque eu acho que ele dura mais, ele fica mais tempo, e eu consigo levar as pessoas para aquele universo da pesquisa. Né? Uhum. Então, isso faz meu coração bater mais. Então, eu estava falando dessa sua, de essa frase, a vida é curta, mas ela pode ser larga, porque tem também a história do seu ateliê hoje, que fica no Mercado Central de Belo Horizonte, é o Ateliê Vivo, né, que você chama, e ainda tem a história também do grande hotel, Ronaldo Fraga, que você também criou. Quer dizer, gente, é genial, é uma criatividade. Como é que você se aguenta? Se você é aquelas pessoas que vai dormir pensando, você é assim? Menina, olha, não, eu não. Sempre me perguntam isso. Primeiro, que eu durmo muito bem, meu sono é maravilhoso, e quando eu tenho que criar alguma coisa, eu deito e falo assim, ah, deixa ele dormir, sabe? Aí eu sonho com aquilo. Eu sonho com aquela ideia, né? E eu moro hoje no lugar que eu sempre quis morar. Eu moro no centro de Belo Horizonte, no coração de Belo Horizonte, num apartamento que eu falo que ele é velho e antigo, tá? É um apartamento de 1955, que para Belo Horizonte ele é muito antigo. Então, eu faço tudo a pé. Eu tirei o carro da minha vida. Então, minha academia, o mercado... O Mercado Central, que eu faço compras, o Mercado Novo, que é onde tem um ateliê. Então, eu já fui no ateliê hoje, já trabalhei, já voltei, né? A loja. Então, eu faço tudo isso. E quando você tem contato com a vida real, você precisa dessa vida real para que a vida pulse. Né? E criatividade é o quê? É a vida pulsando. Né? É o absurdo do homem comum. É os absurdos do homem comum. Né? Então, assim, roupas absurdas, jeitos absurdos, né? Coisas surpreendentes, manifestações de afeto surpreendentes, né? Porque a gente só fala da cidade embrutecida, mas tem muito amor ali que resiste, tem muito afeto que resiste, né? E você, qual o seu papel nesse cenário? O que você leva para esse cenário? Né? Há poucos dias eu passei, tinha um casal brigando. E eles estavam brigando, estavam chorando, o rapaz com a moça. Eu falei, peraí, um minuto, abraça. Ana, abracem. Eles olharam para essa figura aqui, abraçaram os dois assim. Eu falei, um minuto, vocês têm um minuto para ficar abraçados, tá? Senão eu volto aqui. E fui. De longe eu olhei, eles já estavam conversando mais próximos. Maravilhoso, é isso. Então, são as traquinagens que eu faço e que as coisas vão e acontecem. E você não pode perder de vista que o novo precisa vir sempre. Tá? Não se trata de negar o novo, mas o novo precisa ser alicerçado em memória. Tá? O novo, ele precisa, a modernidade precisa estar numa queda de braço eterna com a tradição. Né? Então, o novo não pode nascer, brotar do nada, onde ele não tenha vínculos de histórias ali. Né? E eu acho que é essa que é o grande negócio. Ó, mais uma vez aqui para vocês, Memórias de um Estilista, Coração de Galinha. Tem muito mais aqui. São 9 anos de entrevista, de conversa. O prazer que teve aí a minha colega jornalista Sabrina Abreu, e que eu recomendo para todos vocês conhecerem mais da obra, da arte, da pessoa genial que é o Ronaldo Fraga. Querido, muitíssimo, muitíssimo obrigada. Querida. Eu quero estar com você. Eu tô com saudade. Deu tudo isso que eu fiz, eu estudei, deu muita saudade. Ô, Luciana, querida, olha, você foi um presente das expedições, tá?
Está na hora de voltar. Vamos para o Cariri agora, do Cearense, para a festa de Santo Antônio de Barbalha. Vamos. Certo? Vamos. Estou te esperando. Obrigado pelo carinho. Obrigado. Pela... Sucesso. Um beijo a todos que estão assistindo, né? E que assistirão. E eu vou estar sentado assistindo todas as suas entrevistas, que eu adoro esse programa. Viu? Muito obrigada. Um beijo para você. Tudo de bom. Até. Gente, maravilhoso, Ronaldo Fraga, que delícia, né? Como é bom conversar com gente inteligente, curiosa, aberta para descobrir tudo de diferente, né? Para ter essa curiosidade, essa coragem de chegar lá e falar, mas o que é isso aqui, né? E de se perguntar, e de fazer perguntas, questionamentos, e de depois juntar tudo isso numa obra maravilhosa, incrível. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Deixa o like, não esquece, inscreva-se no canal, sempre tem muita coisa bacana acontecendo por aqui e eu quero ter a sua companhia. Muito obrigada mais uma vez, quinta-feira que vem, você já sabe, quinta-feira é dia de TBT, é dia de Fundo do Baú, sempre uma entrevista nova para você. Te espero, tchau.